César já faz um tempo, ele já tá nas pedras aqui, ó. Não volta. César! Achou? Galera, hoje é o terceiro dia aqui em Maresias e a gente já amanheceu chovendo. Eu não sei se vai dar pra fazer tudo que a gente tinha planejado, mas vamos aí, vamos fingir que não tá chovendo. Vamos tentar, né? Fazer o quê? Já já a gente parte pra Toque Toque. Mesmo na chuva, a gente vai pra Toque Toque. O cara da pousada falou que pode ser que abra um pouco tempo, mas ficar na torcida, vamos, né? Estamos a caminho já. Tá uma garoinha e o tempo tá bem fechado. E vamos lá. Seria muito melhor se tivesse aquele sol maravilhoso, tudo de bom. Mas vamos lá. A natureza é dessas, né? Chegamos aqui em Toque Toque. Olha que delícia. Natureza. Meu, demais isso aqui. E a gente vai lá pro cantinho agora da praia. Porque aqui, a última vez que a gente veio, a gente entrou no mar, tinha uns peixinhos amarelos. Putz, você trouxe o pão. Tá aqui. Aí a gente trouxe uns pães aqui. Ai. Pra alimentar os peixinhos. Vamos ver se a gente consegue filmar lá pra vocês. Agora a gente vai dar um mergulho aqui, vamos tentar alimentar os peixes, porque como a água aqui é bem clara, vai ficar legal as filmagens e a gente vai estrear o nosso acessório novo da GoPro. A gente parou aqui na estrada e agora a gente vai conhecer a cachoeira Toque Toque. É imensa! Tô fazendo isso pelo mochila cheia, hein? Porque tá muito gelado.
A gente saiu da cachoeira ali e agora a gente está na busca de mais uma praia. E a gente parou aqui na estrada porque aqui tem um visual muito louco, dá uma olhada. A gente acabou voltando aqui na pousada e a gente vai tomar um banho e se trocar. Acho que a gente não vai mais na praia. Agora a gente vai mostrar pra vocês um mirante que tem aqui na pousada. Bem legal. Vamos subir. Uau! Ai, que susto! Achei que fosse uma cobra. Achei que era um... Tá muito bom? Tá ótimo. Putz. Vixe, acabou? Mais uma vez a gente tá aqui no Rochinha. E, meu, sorvete é tudo de bom nesse mundo. E é um pouquinho caro, né? É. Mas é muito bom. Uhul! Esse é o final da nossa viagem. Então, se você gostou, dá aquele like aí. E se inscreva no canal, porque toda semana tem um vídeo novo, beleza? Até!